vos tornastes sua morada, a mãe por Deus escolhida. Ave Maria, discípula fiel do Senhor. Ave Maria. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Caros irmãos e irmãs que acompanhais a transmissão desta celebração, estamos a viver o tempo da Quaresma e neste tempo da Quaresma celebramos hoje a missa da Nossa Senhora discípula do Senhor. Isto é, somos convidados a olhar para Maria como modelo do discípulo que no seu caminho de conversão quaresmal segue as palavras e o exemplo do seu Senhor. Deixemos-nos, por isso, tocar por este exemplo e preparemos-nos para este encontro com o Senhor nosso Deus, começando por reconhecer humildemente a necessidade que temos efetivamente de conversão, a necessidade que temos do seu perdão e da sua misericórdia. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oremos. Senhor nosso Deus, que na Virgem Santa Maria nos destes um exemplo do discípulo que observa fielmente as palavras da vida, abri os nossos corações para ouvir a palavra da salvação, a fim de que, pelo poder do Espírito Santo, ela se manifeste sempre mais e dê fruto abundante na nossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Ben Sirá. Na minha juventude, antes de andar errante, busquei abertamente a sabedoria na minha oração.
pedia diante do santuário, e procurá-la-ei até ao fim da vida. Quando florescia como uva temporã, ela era a alegria do meu coração. Os meus pés andaram por caminho reto, e segui na sua esteira desde a juventude. Mal lhe prestei ouvidos, logo a recebi, e encontrei para mim abundante instrução. Graças a ela, fiz grandes progressos. Darei glória àquele que me deu a sabedoria, porque eu decidi pô-la em prática. Procurei zelosamente o bem e não serei confundido. Dirigi para ela a minha alma e encontrei-a na pureza de vida. Com ela, desde o princípio, adquiri inteligência. Por isso, não serei abandonado. O meu coração comoveu-se ao encontrá-la, e por isso a recebi como um bem precioso. Em recompensa, o Senhor me deu a língua, e com ela o glorificarei. Palavra do Senhor. As palavras, Senhor, são espírito e vida. As vossas palavras, Senhor, são espírito e vida. As vossas palavras, são firmes e dão sabedoria aos simples. As vossas palavras, Senhor, são espírito e vida. As vossas do Senhor são retos e alegram o coração. Os mandamentos do Senhor são claros e iluminam os olhos. As vossas palavras, Senhor, são do Senhor são verdadeiros, todos eles são retos. As vossas palavras, Senhor,
mais firo, são mais doces que o mel, o puro mel dos favos. As vossas palavras, Senhor, são espírito e vida. As vossas estejam presentes na vossa presença, os pensamentos do meu coração. Vós, Senhor, sois o meu amparo e redentor. As vossas Senhor esteja convosco. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele fez 12 anos, subiram até lá, como era costume nesta festa. Quando regressavam, passados os dias festivos, o menino Jesus ficou em Jerusalém, sem que seus pais o soubessem. Julgando que ele vinha na caravana, fizeram um dia de viagem e começaram a procurá-lo entre os parentes e conhecidos. Não o encontrando, voltaram a Jerusalém à sua procura. Passados 3 dias, encontraram-no no templo, sentado no meio dos doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos aqueles que ouviam estavam surpreendidos com a sua inteligência e as suas respostas. Quando viram Jesus, seus pais ficaram admirados e sua mãe disse-lhe: Filho, por que procedeste assim conosco?
teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Jesus respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que eu devia estar na casa do meu pai? Mas eles não entenderam as palavras que Jesus lhes disse. Jesus desceu então com eles para Nazaré e era-lhes submisso. Sua mãe guardava todos esses acontecimentos em seu coração. E Jesus ia crescendo em sabedoria, em estatura e em graça diante de Deus e dos homens. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caros irmãos e irmãs que acompanhais a transmissão desta celebração, o tempo da Quaresma que estamos a viver é-nos oferecido como um caminho que nos permite aproximar-nos de Deus, ouvindo com mais frequência a palavra do Senhor e entregando-se à oração com mais insistência. São dois aspectos fundamentais na caracterização da Quaresma: a escuta atenta e frequente da palavra de Deus e a oração frequente. Todo o caminho de conversão que nos é proposto neste tempo quaresmal destina-se a tornarmo-nos verdadeiros discípulos do Senhor, discípulos de Jesus Cristo, que ouvem as suas palavras e se esforçam por pô-las em prática. A Nossa Senhora, discípula do Senhor, que hoje celebramos, nós encontramos o modelo para a vivência deste tempo da Quaresma. De facto, ela é o exemplo do discípulo que observa fielmente as palavras da vida, como rezámos na oração do início desta celebração, na oração coleta. Ela é o exemplo do discípulo. E por isso, se queremos viver bem esta Quaresma, contemplemos Maria e imitemos as suas atitudes. Porque ela, por singular dom de Deus, foi a mãe de Cristo, foi também a sua primeira e mais perfeita discípula. As leituras agora proclamadas põem em especial destaque a importância da palavra de Deus na nossa vida de discípulos de Jesus Cristo. A primeira leitura falava-nos da sabedoria transmitida pelas palavras que Deus nos dirige. O Salmo responsorial proclamava as palavras que Deus pronuncia como espírito e vida e exaltava os caminhos de vida que essas palavras nos indicam. E o Evangelho agora proclamado convidava-nos a olhar para Maria como exemplo daquela que escuta a palavra de Deus, a medita e guarda no coração e a põe em prática na vida. A palavra proclamada centra-nos assim na necessária atenção à palavra de Deus como meio fundamental para vivermos este tempo quaresmal. De facto, ninguém como Maria soube estar tão atenta à palavra de Deus e às palavras do seu Filho. E por isso ela foi mãe e discípula. Recordando a parábola do semeador, podemos dizer que Maria é o exemplo perfeito daquele terreno bom no qual cai a semente da palavra de Deus e, porque está preparado, dá fruto. E fruto abundante. Maria é esse terreno bom e nós somos convidados a imitá-la,
nesta disponibilidade para a Palavra de Deus. E por isso o Papa São Paulo VI apresentava-nos Maria precisamente como a Virgem que sabe ouvir. Aquela que sabe ouvir a Palavra de Deus. Ouvir não apenas como ouvimos tantos outros ruídos ou músicas de fundo, mas ouvir guardando no coração, meditando, levando à vida. E disso, Maria, a Virgem que sabe ouvir, é o exemplo. O tempo da Quaresma que estamos a viver é, por excelência, o tempo em que somos desafiados a escutar a Palavra de Deus com mais frequência e maior atenção. Porque é essa palavra que nos indica o caminho da conversão a que todos somos chamados. Mais frequência, maior atenção. É aí que está o desafio. A Palavra de Deus, vamos-la ouvindo durante todo o ano. O que caracteriza este tempo da Quaresma é precisamente esta maior frequência e maior atenção. Assim, nesta Quaresma que vivemos com todos estes condicionalismos que vamos experimentando por causa da situação da pandemia, nesta Quaresma procuremos escutar com mais atenção a Palavra de Deus. Escutar com mais atenção esta palavra proclamada nas celebrações em que não podemos participar presencialmente, mas que acompanhamos pelos meios de comunicação. Nesta Quaresma, procuremos ler e meditar pessoalmente ou em família a Palavra de Deus com mais frequência. Maior atenção, mais frequência. Na escuta da Palavra de Deus, na meditação dessa Palavra. E nesta Quaresma, procuremos também levar à vida esta Palavra que é a Palavra de vida, que nos conduz ao encontro de Cristo, que renova a nossa vida. Caros irmãos e irmãs, por intercessão de Maria, a discípula do Senhor, peçamos a Deus que cada um de nós escute mais e melhor a sua palavra neste tempo da Quaresma, para podermos depois celebrar festivamente a Páscoa que se aproxima. Irmãs e irmãos, elevemos as nossas orações a Deus Pai Todo-Poderoso e, por intercessão da gloriosa Virgem Maria, invoquemos a Divina Misericórdia, dizendo com fé e esperança, interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que a Igreja, Esposa de Cristo, acolha como a Virgem Maria a Palavra da Salvação, e pelo batismo dê à luz novos filhos, oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que todos os que choram e estão tristes sintam a proteção e a presença da Mãe da Misericórdia nas suas aflições e ansiedades, oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que o Senhor, médico das almas, olhe para o sofrimento da humanidade peregrina, dê o dom da fortaleza aos que cuidam dos doentes e alivie o mundo da pandemia que vivemos, oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que a Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todos os que,
sofrem no corpo ou na alma, e neste momento de dor, a todos acolha no seu imaculado coração. Oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Para que o Senhor acolha no seu reino os irmãos que, vítimas da atual pandemia, descansam dos seus trabalhos e conforte os que choram os seus entes queridos. Oremos, irmãos. Interceda por nós, a Virgem cheia de graça. Senhor nosso Deus, mostrai a vossa misericórdia aos filhos que vos amam e suplicam, e que humildemente entregam as suas preces nas mãos da Virgem Mãe de Nazaré, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos da vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós te vai tornar em pão da vida. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da videira e do trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós te vai tornar em vinho de salvação. Oremos. Olhai benignamente, Senhor, para os dons que, cheios de júbilo, vos apresentamos na memória da Virgem Maria, Mãe e discípula do vosso Filho. E por ela concedei-nos a graça e a sabedoria por nossas forças não podemos alcançar. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. A sua Mãe, a gloriosa Virgem Maria, com razão é proclamada bem-aventurada porque concebeu o vosso Filho em seu seio imaculado. Mas com maior razão é proclamada ditosa, porque tornando-se discípula do Verbo encarnado, buscou sempre a vossa vontade e cumpriu-a fielmente. Por isso, com a multidão dos anjos,
proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. E dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade e em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores. Por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo,
A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fieis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Jesus Cristo, o Cordeiro imolado, nossa Páscoa e nossa vida, ressuscitou e está verdadeiramente presente neste altar. Convido todos aqueles que nos acompanham pelos meios de comunicação a viverem de modo especial este encontro e a fazerem a sua comunhão espiritual como um ato de fé na sua presença que nunca nos abandona
e desejando a união íntima com Ele, na esperança de nos podermos reunir novamente nas nossas comunidades para nos alimentarmos da Eucaristia, memorial da sua Páscoa. Oremos. Senhor, que nos encheis de alegria com os vossos sacramentos, humildemente vos pedimos que, seguindo os exemplos da Virgem Maria, sejamos verdadeiros discípulos de Cristo,
que ouvem diligentemente a sua palavra e a cumprem fielmente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Caros irmãos e irmãs, a Igreja que somos nos momentos de maior dor volta-se para o coração materno de Maria, porque nele encontra refúgio e caminho para chegar até Deus. Com as mais antigas palavras que a Igreja conjugou para suplicar a proteção da Mãe do Senhor, supliquemos-lhe cantando o fim dos tormentos que vivemos. Caros irmãos e irmãs, recordo que na próxima sexta-feira teremos a transmissão da Via Sacra às 16 horas pelos meios digitais do Santuário, que nesse mesmo dia, na próxima sexta-feira, dia 5 de março, se assinala o aniversário do nascimento de Santa Jacinta Marto. Recordo também que o próximo sábado é o primeiro sábado do mês, e por isso teremos aqui a devoção dos primeiros sábados, com transmissão. Assim, às 14 horas, teremos a Hora de Reparação ao Imaculado Coração de Maria, a partir desta Basílica de Nossa Senhora do Rosário. Às 15 horas, a missa, seguida da Adoração Eucarística e da Meditação sobre a Mensagem de Fátima. E convidamos-vos a todos a acompanhar-vos também nesta vivência à distância, mas aquela que é possível, nesta vivência do primeiro sábado do mês. Acolhamos o apelo, o desafio que a liturgia nos deixava ao celebrarmos Nossa Senhora discípula do Senhor, o apelo a imitarmos Maria, procurando estar mais atentos à palavra de Deus, a ouvir com mais frequência essa palavra para a podermos levar à vida. Desejo a todos um santo dia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.